Reportagem que acabou de chegar, foi preso um homem suspeito de mandar matar a ex-namorada. Esse crime aconteceu num ponto de ônibus e o Felipe Figueira registrou para você. Vai lá. A dor é interminável. Mas cerca de um ano depois de ter a filha assassinada, Deniraci recebeu a notícia que tanto esperava. A prisão do principal suspeito de planejar a morte da jovem. Quando eu soube ontem, depois que eu passei mal e me recuperei, eu pedi para ver ele. Mas não deixaram. Não sei se seria bom, talvez não, mas eu quis ir. Se tivesse permitido esse encontro, o que a senhora diria a ele? Eu não sei. Não sei nem o que eu faria, né? Aliviada, Deniraci diz que o ex-genro sempre se mostrou um homem carinhoso, mas que, na verdade, escondia uma personalidade perversa. Ele era possessivo, ciumento e... Começaram a brigar muito e o Dominique não tinha esse negócio de amar quem não me ama, não. Ele que era muito namoradeira, sabe? Não ficava sozinha. Dominique Coutinho Barbosa Rosa, de 28 anos, tinha deixado minutos antes a farmácia onde trabalhava. Ela iria pegar um ônibus para voltar para casa quando foi assassinada, no distrito de Santa Cruz da Serra, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Colegas de trabalho ouviram o barulho do tiro. Mas quando chegaram ao local, a vítima já estava sem vida. Segundo a perícia, um único tiro atingiu a nuca da vítima. Na época, a hipótese de tentativa de assalto logo foi descartada pela polícia. Nenhum pertence foi roubado. A farmacêutica morava com a mãe e levava para casa ovos de Páscoa, que havia comprado para o filho. A divisão de homicídios da Baixada ouviu algumas testemunhas no local. Elas teriam visto o criminoso que fez o disparo correr. Dominique trabalhava há 9 meses na farmácia. Durante esse período, só teria conquistado amigos. Mais de um ano depois do crime, Alfredo Santos Neto, ex-namorado de Dominique Barbosa, foi preso. Segundo as investigações, foi ele quem planejou a morte da jovem por não aceitar o fim do relacionamento. Agora a polícia trabalha para identificar e também prender o assassino, contratado para executar a farmacêutica neste ponto de ônibus. Levei ela no ponto e Dominique estava muito engraçado, sabe? Ela estava com vestido longo, verde, bonito. Quando deixei ela no ponto, falei, meu Deus, como minha filha é bonita, protege minha filha. E ela falou muita coisa engraçada. E ela falou para mim no carro, mamãe, eu tenho dedo podre para homem. Depois de ter terminado o relacionamento com Alfredo, Dominique voltou a morar com a mãe aqui em Fragoso, bairro que fica em Magé, cidade também na Baixada Fluminense. Dona Deniraci, para dar mais liberdade, privacidade para a filha e para o neto, construiu em pouco tempo esta casa, onde Dominique e o filho estavam vivendo. E tudo permanece do mesmo jeito que a jovem deixou no último dia que saiu daqui para ir trabalhar e não mais retornou. Ali, olha, fotos da época em que se formou no ensino médio e também no curso universitário de farmácia. Vários brinquedos do filho, que na época da morte dela estava com 5 anos. Aqui no quarto, tudo do mesmo jeitinho também. A cama do menino, com vários brinquedos, e ao lado, a de Dominique, com os bichinhos de pelúcia. E ao redor, várias fotos. As lágrimas que escorrem pelo rosto revelam um coração fragilizado e que só vai descansar quando o homem contratado para matar a jovem farmacêutica também for preso.